Fala, doutores, beleza? Como é que vocês estão aí? Tranquilão? Bom, seguinte, tô com ideia Adventure 1.8 manual, tá? Esse carro tá com barulho ensurdecedor na traseira. Eu fiz um vidinho aí que vai dar pra vocês pegar o barulho. E aqui é o seguinte, a gente vai trocar os amortecedores traseiros. Não tá 100%, mas 99% do barulho vem do coxinho do amortecedor. Pra quem não sabe, Gran Siena, Palio, traseiro, modelo novo. E esses aqui, ele cria uma folga, tá? No coxinho do amortecedor. E bate pra caramba aquela folga ali. Então, eu vou mostrar ali pra vocês que chegou dois genuínos pra gente. Vou mostrar a folga e vou mostrar pra vocês ali. Vamos lá. Galera, aqui tá a nova, tá, ó, original Fiat. Essa daqui a gente ainda não abriu, tá? Então, mas essa aqui a gente abriu pra mostrar pra vocês. Ó a folga que tem aqui, ó. Olha isso, estão vendo? Ó, mexendo com a mão, ó, a folga, ó. Agora essa aqui mexe, essa aqui, ó. Essa aqui não tem, ó. A zero, tá vendo, ó? Show de bola. Ele criou uma folga, galera, bem na parte interna do coxinho traseiro. Então, assim, são barulho ensurdecedor. A gente vai montar lá. A gente vai mandar no carro para mostrar para vocês. Galera, foi encaixado aqui já, colocado. Mexe aí o rolamento. Ó, não tem folga, tá? O outro tinha uma folga tremenda. Tá zerado, beleza? Agora a gente vai montar lá. Galera, mesma rua que eu tava. Passando nos buracos, ó, tranquilão, não faz barulho nenhum mais, viu? Show de bola. Zerou. Barulho na traseira do ideia ficou 100%.